Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Não sei o horário que vocês estão vendo o vídeo, mas estou gravando agora à tarde e depois eu vou fazer a postagem para vocês desse equipamento diferenciado, equipamento novo que nós recebemos. Se trata do Blue Studio 5.3S, ok? Bom, pessoal, acho que já está cansado de ver unboxing, então eu vou tentar fazer isso de uma maneira mais prática e mais rápida possível. Primeiro, o celular não está aqui. Eu já tirei ele da caixa. Só o que vem de uma maneira muito simples, muito rápida. Temos aqui apenas o fone de ouvido. Tem o carregador, o manual. Já vem uma película. Depois vocês podem pausar o vídeo e dar uma olhada nisso aqui. Bom, sem mais delongas, vamos mostrar um hands-on desse equipamento e o que ele traz para nós. Tá desligado, tá até com as bolhas, acabei de pegar agora. Ele já vem com essa capinha. Acho que todos os da Blue, se eu não me engano, já vem com uma capinha. Essa linha Dash, a linha Studio já vem com a capa, vem com a película, o que torna bastante interessante. Bom, vou ligar antes de colocar a capinha. Liguei. Até para vocês verem tempo de inicialização e tudo. Vamos ver como é que ele se comporta, quais os prós, quais os contras. Sim, antes de mais nada, já vou dizer, o fone de ouvido é ruim. Para aqueles que têm esse equipamento, o meu não é. Então tá bom. Esse aqui é ruim. Não gostei, ele fica toda hora, distorcendo o som. Não é legal. Pelo menos esse aqui. Se tiver outras pessoas que compraram e tiveram sorte, parabéns a vocês. É um equipamento grandão, bastante grande. Olha só, em comparação à minha mão, olha só o tamanho do equipamento. Mas a tela é bastante legal. Eu já fiz o root, usei um programa chinês para fazer o root, ficou bacana e funcionou. E usei o Link 2SD para linkar todos os aplicativos no cartão de memória. Por isso que eu cliquei aqui no Antutu e ele está dizendo que a aplicação não está instalada, porque ainda está lendo o cartão. Bom, vamos lá. Vamos ver se ele já leu. Aqui, o aplicativo não aparece por conta disso. Mas assim que ele ler o cartão, vai funcionar perfeito. Olha lá, quando tudo apareceu, tá vendo aqui? Ele não estava aqui. Vamos ver com relação ao benchmark o que é que ele pontuou nesse benchmark aqui, que é o Antutu. Olha lá, 11.298. Eu não vou fazer e gravar o benchmark porque demora muito. E nesse outro aqui, que eu gosto demais. Toda vez eu falo isso, né? O pessoal já tá até cansado, nem vou falar. Bom, no Velamo ele deu essa pontuação: 1.342 no HTML5 e no Metal 386. Câmera dele, muito boa. Câmera bacana. Falando em câmera, eu estava falando aqui de especificações, eu vou deixar aqui para vocês verem também. Olha só, Blue Studio 5.3S, ele tem um Snapdragon, ele é quad-core, tá? 834 de RAM e essa resolução aqui, 5.2 polegadas. Olha só, não sei se eu consigo mostrar com clareza, mas a tela é uma tela muito bacana. Esse papel de parede já veio nele, eu nem mexi, eu achei interessante, uma resolução muito bacana. A câmera é legal, 8 megapixels, até vem escrito aqui atrás, 8 megapixels. Vamos ver o Android dele. Olha lá o Android, já de fábrica, Android 4.1.2, ok? Já é o Jelly Bean. Olha que legal, que legal, que legal. Jelly Bean, então vamos lá, prós e contras. Contras, o fone de ouvido ruim demais. A bateria dura razoavelmente bem, não é a top, também não é a pior, é a intermediária. Os programas, por ser Android 4.1.2, a maioria está disponível para ele. Esse cara está com root, eu usei esse programinha aqui, ó, Link 2SD, para fazer a linkagem aí, para linkar os aplicativos que ficam no cartão. Assim eu consigo
um melhor ganho assim de memória disponível e todo mundo fica muito feliz. Aplicações, olha só, deixa eu ver se aqui eu consigo visualizar uma situação. Olha só, lá embaixo eu tenho 0,98 GB livres e 427 utilizado, porque eu usei o link do SSD e consegui esse ganho aí de espaço e tornando o aparelho melhor. Quem quiser saber mais, pergunta aí e qualquer coisa, tamo aí, meu irmão. Aliás, meus irmãos, obrigado. Quem gostou, dá o like, um curtir e até a próxima. Tchau, tchau.